Oi, Roda Vermelha, tudo bem? E hoje vamos fazer mais uma brincadeira, a brincadeira da argola. Vocês lembram da brincadeira da argola? Hoje a gente vai aprender 3 suportes diferentes para fazermos essa brincadeira. Eu vou ensinar o primeiro suporte e vocês vão precisar do rolo, uma caixa pequena, essa aqui é uma caixa de sapato pequena, pedaços de papéis coloridos, de revista, o que tiver na casa de vocês. Cola, um lápis ou um giz, a gente vai fazer uma marcação aqui na caixa, tá? E uma tesoura. Primeiro, a gente vai pegar um rolo, colocar aqui mais ou menos no meio da caixa. E vamos fazer a marcação, assim, ó, um contorno em volta dele. Mais ou menos assim, ó. Aqui onde tá o círculo, vocês vão pedir o auxílio do adulto pra abrir pra vocês, tá bom? Abrir e deixar esse espacinho que vai passar o nosso rolo. Eu vou abrir aqui, já mostro pra vocês como vai ficar. Olha só. Aqui vai fixar o rolo, vai ficar assim. Agora, nós vamos decorar esse suporte, tá? E nós vamos usar papéis. Vocês podem usar papéis que vocês tiverem na sua casa, papel colorido, o que vocês tiverem. Pronto, crianças, terminei. Agora eu vou deixar secar. Enquanto isso, a gente vai ver com a Gi. Como será que ela fez o suporte dela, hein? Vamos ver? Oi, crianças! Agora eu vou mostrar para vocês um outro suporte para a nossa brincadeira. Vamos precisar de garrafas PETs pequenas, água, funil com anilina, adesivos, durex colorido e uma tesoura para cortar o durex com a ajuda de um adulto. Agora, vamos colocar água dentro das garrafas para que elas fiquem pesadas. Depois de cheias, vamos enfeitá-la usando anilina para colorir a água. Agora eu vou usar adesivo para enfeitar a minha garrafa. Vou colocar pedaços de durex colorido. E na outra garrafa, adesivos e durex. Agora, enfeitem as garrafas de vocês como quiserem. Vou chamar a Thaís para mostrar um novo suporte. Oi, Roda Vermelha, tudo bem? Eu vou fazer um suporte diferente para poder brincar de argola. Então, eu vou precisar de um pedaço de papelão, 4 rolinhos de papel higiênico, guache, 4 cores diferentes de guache, cola e um pincel para pintar o rolinho. Depois eu mostro como que eu faço, tá bom? E pro rolinho não ficar muito mole, eu coloco cola dentro do guache.
um tanto, aí não precisa ter a medida certa. E vamos misturar. Para continuar a nossa confecção das argolas, eu preciso de um pedaço de papelão, tá vendo? E ela vai ser a nossa base. Eu vou pintar ela agora com guache e depois eu mostro como fica, tá bom? Olha, minha placa ficou assim. E depois eu mostro pra vocês como montar o nosso jogo de argola, tá bom? Olha como tá. Pra ele grudar aqui, eu fiz assim. Eu picotei, tá vendo? O rolinho. Isso tudo é a mamãe que tem que fazer, tá bom? Porque usa tesoura e vocês não podem usar tesoura agora, tá bom? Combinado? Então, corta aqui um pouquinho, né, todos os lados, e aí eu vou dobrar. Viu? Aí aqui eu vou passar cola. E a gente coloca em cima do tabuleiro. Não pode ficar muito perto, senão a argola não consegue acertar. Eu vou ajudar com a tesoura aqui embaixo. Só apertar um pouquinho. Esperar ele secar, tá bom? Quando secar, vai ficar igual esse daqui, ó, bem durinho. E aí, é só começar a brincadeira. Tchau! Oi, crianças! Tudo bem com vocês? Os nossos suportes secaram. E agora, vamos jogar? Vamos lá? Vai, André. Agora é a minha vez. Yes. De novo. Se divirtam. Tchau. Oi, crianças. Tudo bem? Hoje eu vou contar para vocês a origem da fogueira da nossa festa junina. Vamos lá? Era uma vez uma moça chamada Isabel, que morava no alto de uma montanha. E estava esperando um bebê. Sua prima, Maria, também estava esperando o bebê e morava no alto de outra montanha. Maria já estava cansada e com a barriga muito grande e não aguentava mais descer e subir para visitar sua prima Isabel. No último encontro, elas combinaram que quando o filho de Isabel nascesse, João, ela acenderia uma fogueira do lado de sua casa para avisar a Maria que João havia nascido. Quando João nasceu, Isabel acendeu a fogueira do lado de sua casa para avisar a Maria que João havia nascido. E assim surgiu a fogueira na festa junina, que também virou brincadeira e aquecedor nas noites frias. E é um símbolo muito importante da nossa tradição junina. Agora vamos construir uma fogueira? Vamos precisar de 4 rolinhos, cola e o papel seda, que foi na nossa sacola junina. Podemos pintar esses rolinhos com tinta, giz de cera. Eu já pintei os meus rolinhos. Eu utilizei guache. Agora vamos montar a nossa fogueira e colar. Vou colar assim a nossa fogueira. Vamos lá? Agora eu vou deixar secar um pouquinho. Agora vamos juntar os 2 papéis e colocar entre os rolinhos.
Gostaram da nossa fogueira? Agora é só brincar e cantar. Tchau!